sete monstrinhos. As dores do dois. Hoje eu ganho da uma pra sentar pra jantar. Não conte com isso, meu irmão. Vou ganhar de você, uma. Fica olhando. Uhul! Eu vou ser o primeiro hoje. Mandou bem, dois. Mas você é o dois. Isso quer dizer que sempre vem depois de mim. Jantar! Estou com fome! Oh, com licença, dois. Tenha um bom descanso. Gostei do que fez com a entrada, dois. Rampa de pedrinhas. Legal. Levante-se, soldado. Está na hora de comer. Vamos para o refeitório. Estou sentindo cheiro de comida. Eu nunca vou ser o primeiro em nada. Vou ser o segundo para sempre. Ah, meu dois. Todos os seus irmãos e suas irmãs já comeram. Eu guardei o seu prato no forno para ficar bem quentinho. Camarão com marshmallow no espetinho. Eu sei que é seu prato favorito. Olha isso. Só sobraram dois camarõezinhos. Eu sei que você gosta mais de camarão, mas eles acabaram. Eu sei. Eu sou o dois, então sempre vou ser o segundo em tudo. Ah, dois. Não é hora de reclamar. É hora de comer, tomar banho e dormir. Ah, não. Eu vou perder água quente. Eu nunca consigo ser o primeiro a tomar banho. Nunca! E claro, a água vai estar fria. Aliás, nem sobrou água. Dois, vá pra sua cama. Eu já vou contar uma história. Eu pedi à mamãe pra ler a historinha do carro de bombeiros. E por que é que eu não posso escolher a história? Que história você quer ouvir? Essa é a história que eu quero ouvir, mas eu queria ter escolhido. Mas isso não faz nenhum sentido. Você não entende porque você não é o dois. Então, era uma vez um carro de bombeiro que tinha que correr para todo lado. Alô? Dois, tudo bem com você? Não tô me sentindo bem. Nossa, dois. Você está muito quente. Eu tô com dor de barriga. Pobrezinho do dois. O que que é com você, dois? Ah, dois. Acho que tem alguma coisa errada aí. Eu acho que o dois está doentinho. Oh. Temos que fazer todo o possível para ele se sentir melhor. Vou acabar com seus planos malignos, Lorde Dedinho! Eu duvido que mesmo as suas poderosas mamilas possam inalar 1 milhão de chimpanzés zangados! Uhul! Preparei uma musiquinha pra você, porque está doente, dois. Você quer ouvir? Quero, por favor. Tá, lá vai. Melhora, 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 melhora. Melhora, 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 rápido, melhora. Eu estou bem. Incrível. Como se sente? Um pouco melhor. Eu achei que ia querer que eu lesse uma das suas revistinhas favoritas, Super Narina e Sinus Boy. Eu adoro essa. Soldado, dizem que você não está se sentindo muito bem. Dor de estômago, senhor. Por isso trouxe isso pra você. Eu dou o pelilás de honra a todos os meus soldados feridos. Abrindo o caminho para a mamãe? A temperatura está normal. Sua barriga ainda está doendo? Não. Então pode levantar. Você não está mais doente, meu filhinho. Eu vou fazer café. Corrida! Vocês não querem cantar e dançar pra mim e contar piadas? Você não está mais doente, dois. Ah.
Poxa, Belinda, foi ótimo ficar doente. Quer dizer, não a parte da doença, mas todo mundo fez tudo o que eu queria. E eu era o primeiro em tudo, o centro das atenções. Ah, se eu ficasse sempre doente, me tratariam assim todos os dias. Ah, é isso! Tá tudo bem, Dois? Eu bati com o nariz, acho que vou entrar em choque nasal. Minha nossa, podemos fazer alguma coisa? Se eu entrar no chuveiro agora, talvez os efeitos possam se reverter. Alguma coisa não tá cheirando bem. Ai, choque nasal aumentando! Rápido, Dois! Pro chuveiro, soldado! Ah, estou me sentindo muito melhor. Estou me sentindo melhor ainda, mas acho que a água quente acabou toda. E aí, Dois? A mamãe mandou pegar a vassoura e trabalhar. É pra limpar o quintal. Ai, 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 ai. Tá tudo bem? Eu acho que torci o tornozelo. Acho que não vou conseguir ajudar vocês na limpeza. Muito conveniente. Alguém está fingindo que está doente para fugir das tarefas. Quem? Ele! Ah, o Dois nunca faria uma coisa dessas. Soldado, eu acabei de ouvir você chamar o seu amigo soldado de mentiroso. Eu posso trabalhar, não está tão ruim. Bobagem, você tem que descansar. Eu vou fazer o seu sanduíche favorito de abóbora com atum e salsichão. Acho que tem alguma coisa podre no reino da Dinamarca. Quer jogar bola, Belinda? Vai pegar! Traz aqui, garota! Traz aqui! Sabia que estava fingindo. É que eu tô tentando alongar um pouquinho. Ah, não vem com historinha não, ô falso. Por que está acordado, Dois? Ainda estamos no meio da madrugada. Mãe, tenho sido um monstro mau. Mas como isso é possível? Eu fingi estar doente para todos fazerem as coisas para mim. É mesmo? É que eu sou sempre o segundo em tudo. Mas é bom ser o centro das atenções. Eu vou contar a você uma história que a minha mãe me contou quando eu era pequena. Era uma vez uma garotinha que morava na floresta tropical. Mandaram que ela vigiasse o fruto bambu, que era raro e precioso para a aldeia dela. E todos sabem que preguiças adoram o fruto ubablu. A garotinha gostava de gritar preguiça quando não havia nenhuma preguiça por perto. Preguiça! A garota achava que era divertido fazer de novo. Então, uma preguiça veio de verdade. Preguiça! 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 Mas ninguém apareceu. A tribo não acreditou nela porque ela nunca falava a verdade. Felizmente, a preguiça adormeceu e acabou caindo da árvore. Então, se não tem o hábito de dizer a verdade, um dia vai precisar que acreditem em você, mas não vão acreditar. Tem razão, mãe. Eu vou contar pra todos amanhã e pedir que me perdoem. Vamos lá! Pra mim! Vai! Aqui, Zed! Me desculpem pela mentira da doença. Não. Me desculpem pela mentira. Também não. Pessoal, eu tenho que dizer... Caramba, se não é o grande mentiroso. Meu nariz tá preso, 4. É mesmo?
Aí, pessoal, o nariz do Dois tá preso. Não vai enganar a gente dessa vez, Dois. Nós já conhecemos o seu joguinho. Será que você não tem vergonha, soldado? Sabe, eu contei pra eles toda a historinha com a Belinda e eles sabem que você estava fingindo como está fingindo agora. Eu sinto muito, pessoal, de verdade. Eu só queria me sentir especial e ter toda a atenção. Foi errado. Eu estava vindo me desculpar com vocês quando fiquei preso nessa árvore. Só que eu estou preso de verdade. Ah, você não me engana com esse truque do nariz na árvore. Eu não nasci ontem. Ah... Eu acho que é verdade, sim. Não seja otário, Cinco. Ele está... Gente, deve estar doendo pra caramba. É melhor chamar a mamãe. Vamos, minha gente. Vamos puxar todos juntos. Obrigado, pessoal. Vamos pra casa colocar gelo no nariz. Me desculpem por ter mentido pra vocês. Eu vou sempre dizer a verdade agora, porque eu sei que se eu quiser contar com vocês, vocês têm que poder contar comigo. Não quero ser a garota que gritava preguiça. O quê? Quer dizer, o Dois que gritava ai. Isso mesmo. O último que chegar em casa é sanduíche de creme de amendoim com geleia. Hoje, logo após o quintal, a balada vai rolar solta e você vai fazer a festa com As Aventuras de Miss Spider na Matinê Cultura.